Mirror. Harry. Temos que destruir ele. É perigoso demais. Eu não quero que você se perca. Que nem eu. Pete. Por favor. Você não entende. O Connors disse que era... Eu salvei a sua vida! E você não foi salvar a minha? Você quer que eu morra? Aham. Eu tava lendo essa matéria e os comentários. Quem sabe o que é? É o Harry. Agora sim eu vou virar o problema de verdade. Te ama. Também te amo. A roupinha que eu coloquei no Homem-Aranha. Do Top Maguire. Ih, vai matar o pai dele. Ah, o pai dele tem. Caralho. Caralho, já vai lutar com ele? Pariu.